Eco Esportes de Silenciosa, de Iporá, Goiás. Final pode ser começo. A escolha de um sonho, claro que vai ter um preço. Hoje é rolê de aro 20, champanhe nessa suíte. Tá vendo o lado bom, mas não me viu no madeirinho. Lembrei daquela sexta-feira, pé descalço e poeira. Menino que se achava dono da quebrada inteira. Vem chacoalhando. Aviso importante: se o seu som não for muito bom, é melhor nem continuar escutando essa. Vem chacoalhando. Tá na sua bunda.